E hoje é dia da gente falar da franquia Lego nos videogames. Sabia que são mais de 50 jogos que vão desde jogos de corrida, xadrez e até jogos Lego que a gente conhece de títulos do cinema? Então bora lá conhecer os 10 melhores jogos do Lego de todos os tempos. Em décimo lugar temos Lego Worlds. Ele foi lançado em 2017, tem várias expansões e é um jogo totalmente aberto que te dá liberdade para criar o que você quiser, peça por peça, além de poder explorar tudo que você criou com vários veículos. No Lego Worlds, tudo é possível. Em nono lugar está o Lego Marvel Vingadores, que traz uma aventura cheia de super-heróis tentando salvar o mundo com muita ação, e você pode sentir como que é usar cada um dos superpoderes nos cenários que você já conheceu no cinema. Em oitavo lugar temos o Lego Jurassic World, que deixa você explorar os acontecimentos dos 4 filmes e tudo com aquele humor clássico da série Lego. Além de você reviver os momentos chaves dos 4 filmes, você pode causar grandes estragos com mais de 20 dinossauros Lego. E em sétimo lugar temos Lego Os Incríveis, que, a propósito, é o jogo preferido de muita gente. Além de você poder usar todas as super habilidades, os jogadores podem formar equipes com os amigos, o que deixa a experiência muito mais legal e permite combos únicos. Em sexto lugar chega a série Harry Potter. Inclusive, é a preferida do Fernando Matheus, que jogou bastante com os sobrinhos dele. Aqui você pode jogar com mais de 100 personagens. Você pode aprender feitiços, fazer duelos avançados e se preparar para enfrentar, no final, o Lord Voldemort. E em quinto lugar temos Lego DC Super Vilões. Aqui o objetivo é se tornar o melhor vilão do universo e você tem que realizar maldades, destruição e tudo isso com muita ação. E o Bruno Rodrigues falou que esse é o jogo Lego preferido dele, que ele comprou para jogar com o filho e depois ficou lá jogando sozinho de tanto que ele gostou. E em quarto lugar temos um jogo Lego da franquia Star Wars, O Despertar da Força. É um jogo divertido, muito bem humorado e deixa você jogar com Rey, Finn, Poe, BB-8, Kylo Ren, Han Solo e vários outros personagens do filme. Esse jogo tem um sistema melhorado nas construções e várias batalhas de blasters. E temos um cara aqui que não se decidiu ainda, qual que é o jogo Lego preferido dele? O Davi Torres falou que o Lego Star Wars fez parte da sua infância, que as mecânicas mais legais são do Piratas do Caribe e também de Harry Potter. Beleza, valeu o comentário. Em terceiro lugar temos Lego City Undercover. E aqui você joga com um policial que tem a missão de se infiltrar no mundo do crime para caçar um bandido recém-fugitivo. E o legal é chamar um amigo para jogar junto com você e cada um explorar um pedaço de uma gigante cidade de mundo aberto. Em segundo lugar ficou o Lego Marvel Super Heroes, e Otávio Augusto explicou o motivo. Ele disse que praticamente todos os jogos Lego são divertidos e ótimos, mas o preferido dele é o Lego Marvel Super Heroes pela sua diversão, com muitos personagens e um mundo aberto com muita coisa para fazer e também pelas suas inúmeras referências. Boa, valeu Otávio! Ó, e vai uma dica aqui, em 2019 foi lançado o Lego Marvel Collection, um pacote de 3 jogos em um, ou seja, o Lego Marvel Super Heroes mais o Lego Vingadores e mais o Lego Marvel Super Heroes 2. E agora, em primeiro lugar, o jogo Lego, que é o preferido de muita gente, o Lego Batman. O jogo fez tanto sucesso que existe o Lego Batman 1, o 2, o 3 e um monte de expansões. E o Diego Ortiz falou que o Lego Batman original é o preferido dele e diz que jogar as missões na perspectiva dos heróis e vilões é muito legal. E você, fala pra mim, tem algum jogo da série Lego que você acha que deveria entrar aqui nessa lista? Conta pra gente nos comentários e aproveita e já clica no inscreva-se e no sininho pra ser avisado dos próximos conteúdos que a gente colocar aqui no canal. Então eu fico por aqui, um abraço e até o próximo vídeo. Ah!